Opa, e aí galera, beleza? Proteno aqui e hoje eu vou estar fazendo uma modificação nesse carinha aqui, o Zoom X86, que é um teclado magnético, e eu vou estar trocando as keycaps dele e o cabo principal dele. Então vai ser uma modificaçãozinha leve aqui, rápida, mas que eu acho que vai deixar ele bem bonito, até mais bonito do que ele já é, até porque as keycaps são azuis, né? São meio que em degradê, vocês vão entender já, vou mostrar. E também os caracteres delas são na frente, né? Que é um tipo de keycap que eu sempre sonhei em ter, com um caractere na frente. E hoje elas chegaram pra mim, né? Que eu comprei e vou estar realizando esse sonho aí e colocando nesse carinha aqui. Eu vou deixar o link aí tanto do cabo, que é o cabo coil que eu vou colocar aqui, quanto das keycaps aqui na descrição do vídeo, se você quiser dar uma olhada. E então vamos lá, vou pegar as keycaps aqui. Eu fui meio curioso e fui abrir aqui o plástico pra ver como elas eram e meio que aconteceu isso aqui. Então era pra elas estarem bonitinhas assim, ó. Eu vou conseguir fazer isso? Tá, era pra elas ficarem bonitinhas dessa forma assim. Mas acontece, né? A gente pode fazer. Então acho que vai ser um pouco difícil de eu montar aqui, porque elas não vão estar certinho. Mas vamos tentar. Aqui na tela do meu PC tem uma imagem de um teclado aqui da mesma disposição das teclas, esse aqui para eu não me perder. E aí eu vou olhar aqui e vou montando aqui. Então eu vou colocar em timelapse e já eu volto com o resultado dessas keycaps novas nele. Bom galera, eu dei um corte aqui no vídeo pra não estourar a memória do celular, né? Senão ia ficar muito grande. Mas aí eu cortei e coloquei as outras keycaps. Ficou muito bonito, inclusive. Ficou mais bonito do que eu achei que ia ficar. Combinou muito branco com esse azul aqui. E assim, como nem tudo pode dar certo, aconteceu que um estabilizador, eu não sei se soltou, eu não sei se quebrou, eu não sei se veio assim. E eu tava teclando com o estabilizador só de um lado. Mas o estabilizador do backspace, né? Do botão ali de apagar, ele soltou, quebrou, sei lá. Eu tô com uma parte aqui e tem um ferrinho solto ali. Esse aqui, ó. Assim, não dá pra perceber tanto. E aí, então, eu tentei arrumar ali, mas acho que só vou conseguir arrumar abrindo o teclado todo, tirando a PCB. E eu vou fazer isso futuramente, sim, porque eu vou fazer alguns mods aqui. Mas eu não vou fazer isso hoje, porque também eu teria que tirar as keycaps e os switches, sei lá. Então não vou fazer isso. Mas como ficou aqui, ficou tudo certinho, ficou bonito, gostei muito. Agora falta o cabo, né? Eu vou estar colocando um cabo coil de azul ali, que é o cabo que eu usava no meu outro teclado mecânico. E eu vou colocar aqui pra combinar com essas keycaps, tá? O que eu vou fazer aqui? Eu vou conectar o cabo ali atrás do gabinete. Vou colocar o teclado ali no lugar dele, né? Que ele tá em cima do mousepad, inclusive de cima de 3 mousepads. Mas eu vou colocar o teclado no lugar dele aqui e já volto filmando como que ficou aqui o setup com essas modificações, tá? Bom, galera, ficou assim o setup. O tecladinho ali, acho que ficou bem bonito. Esse azul deu um destaque pra combinar ali com o mouse e tal. O teclado ficou assim. As keycaps ficaram muito bonitas. O cabo até que ficou retinho. Acho que deu uma estética legal pros dois. Deixa eu levantar aqui. Não. Ainda mais com esse descanso de pulso aqui, azul. Deixa eu apagar a luz pra gente ver o RGB. Pronto. O teclado. Ficou bem legal. Depois eu posso mudar esse efeito aqui de RGB nele, né? Mas eu acho que ele ficou bem estiloso. Combinou legal com o setup. E aí o setup com a luz apagada ficou assim. Eu depois vou colocar uma fita de LED ali atrás da mesa, né? Mas por enquanto tá legal. Eu tô gostando de como tá ficando o setup.
Ainda tem algumas modificações para fazer, né? Preciso arrumar os cabos de setup, além de colocar ali a luz de LED. Provavelmente eu vou colocar algum fundo preto ali na parede. Talvez uma espuma acústica. Mas eu vou vendo. Mas o teclado pelo menos já terminamos então. Só falta fazer alguns mods nele, né? Como eu falei, arrumar o estabilizador que quebrou. Mas isso aí vai ficar um pouco mais pro futuro, até porque tem que chegar as coisas que eu comprei para fazer um mod. E aí quando chegar eu já monto ele, né, certinho, arrumo ele e etc, tá? Bom, então é isso. Se você gostou do vídeo, se tiver alguma pergunta, alguma crítica, qualquer coisa pode deixar aqui nos comentários que eu vou estar respondendo, tá? O link tanto das keycaps quanto do cabo eu vou deixar aqui na descrição também. E se inscreve aí pra me dar uma força. E até o próximo vídeo. Falou!